coloco aqui uma frase de uma senhora que ela é uma referência quando nós falamos sempre em combate à corrupção, que é a Susan Rose Ackerman, né? Que tem 74 anos, 9 livros escritos sobre corrupção e combate à corrupção. Mas, enfim, e ela diz o seguinte: é preciso quebrar o elo entre contratos do setor público e políticos. Ela dá isso como uma receita. E no caso brasileiro, né, ela foi taxativa quando indagada, mostrando a importância de se quebrar esses elos e se definir exatamente quais são essas áreas em que existem propinas comprando algum tipo de facilidade. E o que nós observamos é sempre o seguinte: o Estado está sempre presente. Né? Nessas negociações, né, nós vimos que essas estatais quase todas apareceram nesse processo de corrupção. Os Correios e Telégrafos, quando aquele cidadão botou a mão naquele maço de dinheiro, botou no bolso. O Banco do Brasil, através daquele senhor até que depois foi para a Itália, né, Pizzolatto, né, tivemos aí a Petrobras, Eletrobras, enfim, todas as empresas. Vejam que aquelas que foram privatizadas há algum tempo atrás não apareceram. Não se falou da Vale, não se falou da Embraer. Né? Então, eu acho que esse caminho nós precisamos seguir. Nós temos ainda 151 empresas estatais. Isso é um número, a meu ver, absurdo. Se fala tanto em se restringir o tamanho do Estado, mas o número de estatais também cresceu. 151 não? Federais. 151 federais, porque se nós considerarmos estaduais, municipais, isso dá em torno de 400 estatais. Não é? Então, eu acho que nós temos que trabalhar nesse sentido, até porque elas também, hoje em dia, participam desse déficit público. Quer dizer, pela primeira vez, a Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2017, ela previu, né, um déficit de 3 bilhões para as empresas estatais. Quer dizer, elas também estão nos levando a dificuldade. E eu costumo dizer que as estatais hoje são a Disney dos corruptos, né, porque tem muito dinheiro, elas movimentam cerca de 1 trilhão por ano, com recursos próprios, e, enfim, de financiamentos, etc. De usos e fontes globais, 1 trilhão. Elas têm ainda muita ingerência política e muito pouca transparência. Então, a meu ver, o paraíso dos corruptos está muito ligado à falta de transparência e esse enorme contingente de empresas estatais.